Então você viu aqui no programa aquele acidente com um patinete elétrico que vitimou uma mulher em Balneário Camboriú. Bom, apesar do caso ter sido uma fatalidade, existem normas e regras no uso desse equipamento que devem ser seguidas e podem inclusive prevenir acidentes. Nós preparamos uma reportagem para tratar desse assunto. O verão ainda nem chegou, mas muita gente já aproveita para sair de casa e curtir os espaços públicos. E para isso, usam como transporte as bicicletas, skates e patinetes elétricos. Mas se engana quem pensa que não há regras para usar esses meios. Pelo contrário, o Senado aprovou em fevereiro deste ano uma lei para regulamentar o deslocamento urbano com esses equipamentos. Há também a atuação de cada município, como aponta o diretor da entidade de trânsito de Balneário Camboriú. Qual regulamenta a utilização e circulação desses modais no nosso município? O município tem feito uma fiscalização, a gente não está conseguindo de maneira efetiva nesse momento devido ao volume de obras no sistema viário, porém estamos montando operações de fiscalização, mas principalmente operações de educação e orientação sobre o uso desses equipamentos que deve iniciar agora no mês de dezembro. Mesmo com o reforço na fiscalização, ainda há registros de acidentes fatais. Na última semana, uma mulher caiu de um patinete em que estava com sua filha de 5 anos. Ela bate a cabeça em um caminhão e cai no chão. Luane Coque, de 31 anos, morreu antes da chegada do socorro. Segundo o órgão de trânsito, aumentou o número de ocorrências que envolvem patinetes e semelhantes aqui em Balneário Camboriú. Aqui no local do acidente não há ciclofaixa. Nessa situação, o condutor deve utilizar a calçada, mas isso não acontece em alguns casos. O patinete, ele não é considerado um veículo. Então, coube aos municípios do Brasil, né, quanto não vem uma determinação federal, os municípios do Brasil é que estão regulamentando. E Balneário Camboriú, desde o ano passado, ele regulamentou, desde 2019, existe a regulamentação própria do patinete. O que ocorre muito é que nem todos os municípios regulamentaram. Então, quem está vindo de outro município que não existe regulamentação, faz ao seu bel prazer, vamos colocar assim, como entende, e às vezes não tem a devida orientação. Então aqui a gente tenta realmente estar orientando, né? Veículos individuais chamados de autopropelidos, como os patinetes elétricos, só podem andar a 6 km por hora em áreas de circulação de pedestres e até no máximo 20 km em ciclovias e ciclofaixas, como determina o CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito. É isso aí, esses que são menores que 1,20 m. Aqueles que são maiores que 1,20 m não podem andar na calçada, não podem estar em ciclofaixas nem em ciclovias, tem que andar como se fosse o quê? Uma motocicleta, gente. E outra situação, em Balneário Camboriú, é necessário, segundo o decreto, a utilização para a pessoa que tem acima de 18 anos e que tem a Carteira Nacional de Habilitação ou licença para condução. E olha, a fiscalização é muito falha, porque tem cada coisa que a gente vê em Balneário Camboriú e também em outras cidades, mas mais ali, já que tem esse decreto estabelecendo, regulamentando. Porque passam na irregularidade, passam. Porque se tomasse uma atitude, como aconteceu com as bicicletas na Praça Almirante Tamandaré, lá no centro de Balneário Camboriú, na orla da praia, para recolher as bicicletas de quem estava pedalando em cima da calçada, lá naquela localidade, fizesse assim com os patinetes, a situação mudava. Eu vi, sentido Balneário Camboriú, aqui no Oswaldo Reis, uma moça com um desse que passou agora há pouco aqui na imagem, esse que é maior, que tem além de 1,20 m, que tem aquela roda mais larga, indo sentido Balneário pelo morro, sem capacete, sem conde, sem retrovisor, sem espelhinho, sem conhecimento nenhum das leis de trânsito, porque do jeito que ela andava, e esses dias vindo sentido a Cabeçudas da mesma forma. Então é uma questão de prudência. Existem situações que não é necessário nenhum decreto, mas o bom senso já fala mais alto. Infelizmente, orientação, educação, para quem não tem, vai continuar a irregularidade acontecendo. A gente acompanha esse assunto aqui no Balanço Geral.